TV Artilheiro. Em relação ao desempenho da equipe e tal, tá muito cedo ainda, tá no início, mas é, você tem a crítica depois de uma derrota, né? E como é, já no meio de semana, dar a volta por cima e conseguir logo na estreia do Campeonato Cearense outro ponto? Olha, temos consciência dos erros que cometemos no jogo contra o Botafogo, aprendemos, acredito que hoje cometemos poucos erros. Estamos melhorando a cada jogo, somente o quarto jogo, e nós estamos melhorando a cada dia. Esperamos continuar melhorando, que nós possamos continuar tendo a posse de bola, continuar tendo o controle do jogo, e temos que fazer isso dentro da nossa casa, que tem que mandar somos nós. Nós temos que continuar sendo intenso e atacando e saindo com vitórias. Ô Ederson, eu queria que você falasse sobre a importância de marcar um gol numa partida. Assim, tudo bem que você é o cara que mais recebe cobranças em relação a isso, acho que você até se sente na obrigação, né, de marcar gols, mas você participou muito do jogo de hoje nas jogadas mais perigosas. E você conseguiu deixar a tua marca. Eu queria que você falasse sobre esse momento, assim, como é que um jogador se sente nessa hora? Olha, acho que é o momento essencial do jogo, é quando faz o gol, né? Fiquei feliz em poder fazer o gol, mais feliz ainda por ter ajudado o Tinga na assistência a fazer o gol, ter criado chance para meus companheiros. Isso que vem me motivando cada vez mais a melhorar. Quando o professor me coloca para jogar de 10, eu tento melhorar, tento ajudar de alguma forma. E eu procuro sempre estar ajudando nossa equipe a sair com as vitórias. Hoje eu pude fazer isso, espero continuar ajudando o Fortaleza a conquistar resultados positivos, a conquistar vitórias, e que nós possamos cada vez mais melhorar e cometer menos erros. Acredito que ainda erramos hoje, mas temos tudo para melhorar, temos mais uns 3 dias para nós treinar aí para o próximo jogo, e vamos cada vez mais melhorar mais e mais. E como é que a equipe, na sua opinião, como é que a equipe vem se sentindo? Assim, o Rogério falou de uma pré-temporada que foi muito curta, vocês estão fazendo o quarto jogo do ano. Assim, como é que você, dentro da equipe, está se sentindo? Você acha que o entrosamento está fluindo mais, que a equipe está mais engajada? Sim, acredito que está melhorando. Sabemos que ainda temos muito a melhorar, todos nós sabemos que temos que continuar treinando forte, continuar tentando melhorar nesse estilo de jogo que o professor pede, porque nós estamos no começo ainda, sabemos dos erros que cometemos nesses jogos passados, hoje também cometemos alguns erros que não vamos poder cometer em alguns jogos mais na frente, quando for decisões, e nós vamos melhorar, nós temos tudo para melhorar, o time está numa crescência muito grande, vai vir jogadores para ajudar. E quanto mais em jogadores para ajudar para qualificar o grupo, melhor ainda. Ederson, você falou já o papel invertido, né? Você cruzou para o gol do Tinga. Deu para notar que tu estava com muita vontade no jogo, né? Tentou tal, a finalização, até ter uma bola lá pelo lado esquerdo que tu chegou, tentou cruzamento. Não sei se foi cruzamento ou foi finalização mesmo. E teve também aquela bola que foi feia, né? Uma furada lá. Como é que foi aquele lance, hein? Conta pra gente. Bom, primeiramente, devolvo a minha perna que foi longe, né? Ali foi um lance muito rápido, né? Eu esperava a bola do Edinho e a bola veio. E quando eu olhei pro goleiro, que eu vi o goleiro indo pra lá, eu ia chutar no contrapé dele. E acabou pegando na perna direita e errei o chute. Mas faz parte, né? Tentei fazer o melhor ali. Tava com muita vontade no jogo de hoje. Como sempre entro com muita vontade de ajudar. Ainda mais que nós vimos de uma derrota, né? Tínhamos que mostrar algo mais hoje. Porque nós sabemos que teríamos que melhorar um jogo em casa. Temos que fazer isso, controlar o jogo, continuar atacando sempre e buscando sempre as vitórias. E tenho certeza que eu não vou errar mais daquele jeito. Não tentar, né? E depois que tu fez uma boa jogada ali pelo lado esquerdo, pegou a bola, vou bater. Eu não sei nem se você é o cobrador oficial do Fortaleza, mas a confiança de, poxa, hoje eu preciso marcar um gol com a camisa do Fortaleza. Sim, o professor Rogério, antes de começar o jogo, ele define quem vai bater o pênalti, né? Hoje seria eu. E eu estava bem concentrado no jogo, sabia que se eu tivesse a oportunidade eu iria fazer. E foi logo em seguida daquele erro, né? Mas é bom isso, futebol é bom isso. Como tivemos uma derrota no jogo passado e hoje já tivemos a chance de conquistar a vitória e tentar amenizar um pouco a derrota que tivemos, né? Então o futebol é muito rápido tudo e nós sabemos que vamos melhorar e estamos melhorando cada vez mais para sair com as vitórias. Sobre esse retorno do Dodô, a importância dele para a equipe, o Rogério falou, inclusive, ressaltou inclusive o fato dele já conhecer a metodologia de trabalho, já conhecer os companheiros, que isso de alguma forma pode facilitar, mas para você em especial, o que representa?
Olha, um jogador de muita qualidade, sabemos a qualidade do Dodô. É, jogou vários jogos ano passado, sabe como se posicionar com o professor Rogério. Como eu estava comentando até hoje, que poucos 10 sabem fazer o que o Rogério pede ali, e o Dodô se encaixou muito bem. E vai vir um jogador para agregar o nosso time, para cada vez mais fortalecer. E o Dodô sabe da importância dele, sabe que ele vai nos ajudar bastante. Nós esperamos que ele venha. Com certeza vai ser muito bem recebido, como todos os jogadores que chegaram foram, e que ele possa render o melhor e ajudar nós novamente. Valeu. TV Artilheiro.